Salve, salve galera do YouTube, aqui quem fala é o Stuart. E cá estou aqui trazendo Prince of Persia: The Sands of Time, né, a continuação aqui da onde a gente parou, né? Tem uma puerta aqui, dá pra quebrar a porta? Não, né? Só aquelas portas que tiver meio quebrada, né? Eu acertei a parede ali, eu não acertei a porta, mas beleza. Aí eu tenho que me acostumar com essa câmera de novo. Vamos lá. Aqui a gente vai subir pelas paredes. Cara, eu odeio quando eu faço o comando e ele não responde o comando. Tem que subir aqui pela parede. Sei que não posso trepar como vós. Não posso trepar como vós. Lembrando que está em português de... Não, português não. Tá em espanhola. Em espanhol. Então, só para quem quiser saber a história, né? O espanhol ele é mais parecido, digamos assim, com a nossa língua nativa, né? Para quem não sabe. Então, é por isso que tá em espanhol. Caso alguém queira saber, como já perguntaram para mim em alguns vídeos anteriores, acho que foi no vídeo anterior, que é para quem quiser saber a história e tal. Eu já não sou bom em traduzir de inglês para português. Agora imagina, né? Ixi, tem outro aqui dentro, será? Vamos ver. Tem outro aqui do lado de fora, pelo jeito. Eu tô ouvindo o barulhinho do bagulho doido. Acho que tá pra cá. Não, o barulho sumiu. Mas vamos ver o que tem pra cá. Ah, tem um bagulho doido pra lá. Eu não sei pra onde eu vou. Acho que é pra lá que eu tenho que ir. Mas pra cá, ó. Aparenta ter algo. Não tem nada. O que temos aqui? Ah, eu não consigo subir ali. Talvez eu suba lá depois. Deixa eu ver. Pra cá temos o quê? Tem algo, cara. Eu tô ouvindo barulho. Será que tá em cima? Pode ter, tá em cima, né? Aqui tem um bagulho para recuperar a vida. Beleza, vamos subir lá que a gente tem que abrir a ponte pra nossa querida amiga passar. É pra cá. Aí pula ali. Ai, ai. Não! Não foi o botão, cara. Porra! Aí. Não foi de novo. Caralho, mano. Eu odeio isso, velho. Vamos lá, de novo. Vamos lá. Aí, meu Deus, cara. Aí, virou. Pula pra lá. Nossa, mãe do céu. Ai, armadilhas. Nossa, que maravilha. Como eu amo essas armadilhas, cara. Nossa. É uma delícia, né, essas armadilhas. Quando não me acertam, é uma delícia. Passa aqui. Ainda mais essa visão doida. Tá. Ainda bem que tem essa parede. Eu não consigo virar a câmera. Agora eu consegui. Peraí, aparenta ter algo pra cá, cara. Eu ouvi o barulhinho. Deixa eu ver aqui. É, não tem nada, não. É a ilusão da minha cabeça. Opa! Quase que eu virei pro lado errado. Vamos lá. E a gente adentra aqui. Ela falou alguma coisa que eu não prestei atenção?
Tá, aqui eu não consigo abrir ainda. Ah, tá ali, ó. Eu sabia que eu tava ouvindo barulho. Eu não tava louco. Talvez vocês pensaram que eu tava louco, né? Ah, Sturge, você tá ouvindo coisa. Eu não tô ouvindo nada. Por que que você diz que tá ouvindo algo? Eu não sei por que eu quebro essas merdas se não tem nada aqui. Eu sou uma anta, né? É só fazer isso. Uma escada. Ela agora pode subir. Que legal. Eu não sei por que eu tô falando dessa maneira. Gracias. De nada. Beleza. Agora você pode vir aqui, fia. Já que eu não consigo adentrar o local que tem aqui, ó. Estamos sobre la casa de fieras. Hay que cruzar ese puente. Vai lá. Passa aí. Aqui. Passa ali embaixo. Dá pra você passar aqui embaixo? Passa lá E agora embaixo. aqui. Isso, obrigado, linda, Sí, maravilhosa. precisamente es lo que iba a subir. Obrigado. Beleza. Agora a gente pula pra cá. Lo lograsteis. Tem mais nada aqui? Nossa, que merda, hein? Beleza. Aí a gente desce aqui. Era aqui? Não, não era aqui, não. É pra lá, pra lá. É aqui, ó. É aqui que desce. Ah. Pronto. Ai, ai. Como eu queria ver embaixo da saia dela. Opa! Tá, não perdi vida. Ah, que legal. Vamos lá, batalha. É sempre assim, né? Oh, meu Deus, que dificuldade, cara. Ai, ai. Ok. Ok. Vamos lá, tá quase. Ok. Ai, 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 ai. Pô, é sacanagem, cara. Pô, tem uns caras aqui, mano, que é forte demais, velho. Pera aí. Aqui, rapaz. Não, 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 não. Calma aí, rapaziada. Ah, é, ele não deixa eu passar, né? Eu esqueci desse detalhe, não me deixa passar por cima. Ô, rapaziada, vocês estão me atrapalhando, sabia? Caralho, não para de vir, maluco. Vamos lá, hein? Tá quase. Ok. É só não deixar a mina morrer. Vamos lá, fia. Acerta aí a flecha nesse cara maluco. Caralho, malandro. Beleza, já salva aí já. Calma aí, deixa eu recuperar minha vida antes. Eu aproveito para sarvar.
Ok, mais parkour. Ok. Beleza. Vou salvar só pra. Ó, como vocês viram, eu deletei os saves antigos, né? Pra ocupar menos espaço no memory card, né? Porque não é só Prince of Persia que eu tô trazendo no canal, né? Tô trazendo Max Payne também, Need for Speed e outros jogos aí do Play 2. Então, pra ocupar menos espaço no memory card, eu apaguei os saves anteriores. Então, eu vou salvar aqui. Né, lá no primeiro, depois eu apago esses aqui. Tá? Então vou salvar aqui em cima. Sim. Só para explicar, tem gente que não gosta que eu explique essas coisas e tal, porque Porta, porta. entende, mas tem outras Proibirei de ter aqui da pessoas próxima vez. que, né, você tem que explicar tudo, porque ai, por que que você tá salvando em lugares diferentes? O fato de eu estar salvando em lugar diferente é porque se ocorrer algum problema durante a gravação, tá salvo ali, entendeu? Se eu tiver que parar em algum momento aleatório ou coisa do tipo, já tá salvo ali. Então vamos lá, puxar a alavanca para poder passar. E daí vem aquele parkour que a gente viu na Vision. Vamos lá. Já que teve a batalha, não vai ter mais, né? É sempre assim. Esse jogo ele funciona da seguinte forma: é parkour, Entonces os esperaré aqui, de acordo? batalha e puzzle. É tipo isso. Então agora é parkour de novo. Oxi. Não posso puxar, é isso? Tá, então a gente vem pra cá. Pra cá mesmo? Vira. Aí pula, vira de novo. Pula, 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 pula. É tipo um macaquinho, né? Vai pulando. Tá, aí. Tem que girar outra vez, fia? Caraca, hein? Aí, eu tenho que pular assim. Beleza? Deixa a lâmina passar e eu subo. Beleza. Tem mais nada pra lá, mais nada pra cá. Vamos subir aqui no buraco. Não? Não é no buraco que sobe? É pra onde que eu vou então? É pro buraco. Não é pelo buraco? Ah, fui enganado. Pra onde eu tenho que ir então? Pera. Ah, eu tenho que descer lá, né? De um metro pra caralho. Pera aí que eu não tô vendo a lâmina, velho. Pera. Vamos lá. Desce, desce. Então não é aqui ainda que eu tenho que vir. Eu tenho que descer aqui. É isso. Será? Eu não sei, cara. Pera. Não tem como ir por ali. É por ali, velho. É a única localização pra sair. O único caminho. Vamos ver aqui. Sobe, sobe, sobe. Caralho, tinha que dar pra subir aqui, velho. Oxi, por que eu não consigo subir aqui? Será que eu tenho que vir aqui nesse cantinho aqui? Não é. Oxi, peraí. Algo de errado não está certo. Como é que eu vejo mesmo? R2, né? Tá. Será que eu tenho que voltar? Não, né? Se eu apertar aqui de novo. Ah, já puxei. Puxa aí, fia. Creo que ya sé cómo funciona. Tirad de la vuestra ahora. Aí, ó. Puxa aí agora, fia. Beleza, vai lá. Isso. Obrigado, Jesus. Ela tá subindo ali agora. Vai puxar a alavanca. Puxa aí, vai. Ah, aí subiu. Beleza. Aí agora eu subo aqui. Eu acho. Ah, mentira, cara. Mentira. Vai, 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 vai.
A forma como ela fica assustada, né, velho? Tá, e agora? Ah, aí eu pulo pro buraco. Entendi. Aí vai mostrar a localização. Ah, cutscene. Ah. Que cool. O cara é muito cool. Deixa eu quebrar aqui, né? Porque eu vou precisar da parede. Obrigado. Pula de novo. Beleza. Tem nada aqui. A gente adentra no local. Beleza. É um puzzle até que simples, né? Ah, você vai girar a sua. Até que fim, né? Não ia dar pra mim pular dali, né? Agora aqui. Aí pula pra cá. Pera aí que eu tenho que ficar centralizado com a escada, mano. Senão eu faço cagada. Será que tá certo? Até que fim. Vamos subir aqui. Aqui é um local para ela entrar, né? Vocês estão vendo que tem um buraquito aqui, ó, que é para ela, já que eu não consigo abrir a porta pelo lado contrário. Ah, mano, é sacanagem, velho. Onde tá o bagulho? É a escada, fia. Vai lá. Vai, jogo. Deixa eu me mexer. Eu não vou conseguir olhar para debaixo da saia dela. Ubisoft, isso é no Ubisoft. Beleza. Se sois capaz de deslizaros bajo esta puerta, me dejaréis impresionado. Ah, demorei. Sabia que esse agujero estava aí. Solo queria ver se vos pedir os amigos. Beleza. Tem nada pra cá? E pro outro lado? Tem algum caminho? Não. Seguir correndo! Seguir correndo! Que legal, os corvos não mexeram com ela. Vocês viram, né? Aí eu me aproximo. Os corvos não gostam de mim. É, os corvos ligeiramente não gostam de mim. Pelo menos ela é boa de flash, hein? Ai, ai, ai. Cuidado. Acabou. Mais um save. Que legal, vamos lá. Tenete, cuidado. Tienes cuidado. Nossa, a ponte caiu. Meu Deus. É só eu passar que a ponte cai. Nossa, eu tô muito gordo, cara. Eu tenho que emagrecer, velho. E ela passou ali pelo buraco da porta. Que divertido. Vamos abrir a porta. Não, em serio, de verdade que está roto. Está roto, ou seja, está emperrada a porta. De acordo. Seguid bajando. Encontrarei outra entrada. Não tardeis demasiado. Era aí, antes de eu passar ali, né? Deixa eu pegar os Brignite doido aqui. Pronto, agora a gente salva. O próximo save. Que já eu fui ver aqui, tá em 20 minutos de vídeo. O próximo save eu já paro o vídeo, beleza? Agora é parkour, de novo. De novo. Salva no mesmo local. Bora. Sim. Tem que ocupar menos espaço no memory card. Então a gente faz isso. Porque aí eu não tenho Por espaço suposto. para os. Prosseguirei desde aqui na próxima vez. Não tem espaço para os outros jogos que eu tô fazendo.
Beleza. O que que a gente faz agora? A gente sobe aqui. Tá, e vai para onde? Ah, burro pra caralho. Tem um caminho aqui embaixo. Não, mas aí. Ah, dá certo sim. Não, não dá certo não. Eu achei que dava. Beleza, então a gente vem pra cá. Não, a gente vem pra lá. Não, é pra cá mesmo. Ou não? Não, não é pra cá não. Ah, é pra cá sim, é pra cá sim. Pra cá sim. Eu sou burro, sou burro, eu não vi. Aí, ó. É isso que eu não vi. A gente vira pra lá. Beleza. Daí pula pra lá, ó. Agora sim, agora tá certo. Vai indo pela paredinha. Ai, maluco, agora vai ser complicado. Não, era. Agora tem que descer. Nossa, mano, aqui vai ser complicado. Eu não tô conseguindo, velho. Tem que descer. Sabe quando a gente sobe a parede pulando de uma pra outra? Então, aqui tem que descer pulando de uma pra outra. E eu não consigo, cara. Puta que pariu. Eu tenho só mais dois agora. Aí fodeu. Caralho, aperta a porra do botão. O botão não vai, velho. Vamos lá. É o último. Essa parte é difícil, cara. É complicado demais. Se eu morrer, beleza. Acontece. Já era. Cara, essa parte é muito difícil. É muito. Essa parte é muito difícil. Porque, assim, já é difícil de você subir, saca? Agora imagina de descer. Nossa, descer eu acho que é a parte mais complicada, sabe? Você descer de parede em parede, ficar pulando de parede pra parede, é a parte mais difícil. Eu acho, né? Pra mim é a parte mais difícil. Subir é até fácil. É que eu aperto o botão, eu não sei o time certo pra apertar o botão, saca? Olha lá. A primeira até consigo. Chega na segunda parte, eu não consigo. Caralho, velho, eu não consigo o timing certo, velho. Pera. Uma hora a gente vai. Eu tenho que apertar, eu acho que um pouquinho antes. Antes de tocar na parede, eu acho. Eu tenho que tocar quando eu tô na parede, eu não presto atenção nisso. Já era. Eu não consigo prestar atenção se é antes, se é antes. Acho que é quando eu toco na parede. Eu não sei, cara, eu não sei dizer. Acho que é antes de tocar na parede. Eu vou prestar mais atenção nisso. Se eu parar de falar. Vamos lá. Esse é o momento que eu vou ficar quieto tentando prestar atenção no que eu tô fazendo, tá? Possivelmente eu vou acelerar essa parte. Beleza. Vai, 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 vai. Pra onde que vira isso? Virou. É. É difícil, cara. Pra minha pessoa é difícil. Estoy aquí arriba. Estou aqui arriba. Aquí abajo hay un gran balcón abierto. Ah, é Venid, os lo mesmo? enseñaré. Lo veis muy fácil. Pelo jeito eu tenho que descer. Talvez não por aqui. Vamos lá. Aí. Ah. Tá, a gente desce aqui. Aquí estoy. Quedaos ahí. Bajaré enseguida. Pronto, já tenho mais um bagulho doido ali. Ali tá ela. Tá aí, como que eu passo? Não dá pra quebrar aqui. Tá, eu acho que eu sei. Eu acho. Será que alcança? Alcança. Nossa. Que susto, cara. Eu pensei que não ia alcançar. É pra cá que eu vou? Sé dónde estoy. Esta puerta conduce a los baños. ¿Creéis que podréis llegar hasta allí?
Por supuesto. No creo que me sea difícil encontrar los baños desde aquí. Bien, allí nos encontraremos. Ela falou que a gente se encontra, que esse local aqui, essas portas, dá... Solo tengo que preguntarle a la primera criatura de arena que vea por dónde quedan los baños, por favor, gracias. No hay de qué. Cuando estaba vivo trabajaba en los baños. Que dá nos banhos. Nos encontraremos en los baños. Me mangonea como si fuera un criado. La culpa es mía. Con las mujeres o les enseñas quién manda desde el principio o te acaban tratando como a un pelele. He sido demasiado indulgente. Sentía pena por ella. Pues bien, eso se ha acabado. A partir de ahora tendrá que andarse con cuidado. Es decir, suponiendo que pueda encontrarla. Tradução. Para quem não entendeu. A moça falou que aquele local onde ela estava... Devo continuar. É... Cala a boca. Eu coloquei na pausa para explicar, porque você não para de falar. É... Que aquele local onde ela está... É, dava nos banhos, que é o que? É no banheiro, no local onde o pessoal toma banho. E ela falou que iria encontrar com ele lá onde fica, né, onde o pessoal toma banho. Ele falou, não, ok, a gente se encontra lá. Aí ela vai embora, some, ele... Ai, como se eu soubesse onde fica o local dos banhos. Eu acho que eu vou perguntar para os idiotas que estão querendo me matar onde fica o local dos banhos, porque eu não sei. Pero, onde estava? É tipo isso. Ai, que legal, amiguinhos. Nossa. Aí, vamos lá, né? Eu falei que ia ser depois do save. Olha o save lá. Acho que eu vou salvar então, né? Acho que eles não vão me perturbar aqui. Eu acho. Aí pula pra lá. Pula pra lá. Pula pra lá. E daí a gente cai no save. Beleza, é aqui que eu fico, né? Obrigado aí para quem viu esse vídeo, para quem não assistiu, obrigado também. Se você gostou do vídeo, deixe seu like e seu compartilhamento, isso ajuda muito na divulgação do vídeo e do canal. O link da playlist de Prince of Persia, The Sands of Time, estará na descrição, caso você queira ver os episódios anteriores ou futuros. Aqui é uma parte... Não é difícil, só é meio chatinha por causa dos corvos ali, mas não é difícil. É parkour misturado com puzzle e inimigos, né? Falei do link da playlist, do like. O link do canal também estará na descrição, caso você queira conhecer. Se você acabar gostando do tipo de conteúdo que eu faço, é só se inscrever. Ativa o sininho para receber notificação. Caso ocorra bugs de notificação, o link das redes sociais estarão na descrição, beleza? A partir daqui eu não vou mais me mexer, tá? Eu só tô finalizando o vídeo. E acho que é isso, não tem mais nada o que falar. E... É isso aí. Muito obrigado mesmo a todos vocês. Valeu. Falou, fiquem bem e no próximo episódio a gente continua procurando a casa de banho, ou seja, o local onde o pessoal toma banho. Tem que explicar, porque tem gente que não entende. Mas é isso aí. Valeu, falou, fiquem bem. Cambo desligo.